Sabe por que o clima aqui tá tensionado? Porque eu vou batalhar com o primeiro MC que deu golpe de estado. É meio feio. É meio difícil de entender. Por que que não tava aqui e foi correndo pra SP? SG tá precisando e você tá abandonando. Eu não tô criticando, eu sei que tu tá tampando. Tu correu rei do tanque, mas nunca foi rei daqui. Pois quando o mar fechou, você foi o primeiro a sair. Não fale as tuas palhaçadas, parceiro, eu vou te falar. Porque você não é mais cria, boa, volta a batalhar. O bagulho é muito grande, você tá ligado que a vida é cruel. Bora trazer o Fael que eu já mandei o queimar pro céu. Não vai ter, vamos ver que você vai ser capaz de responder. 45 segundos, direita de resposta, MC Fael. E o que vocês querem ver? A nossa função aqui é pregar a união. 2016 eu fui pro estadual, usei minha estratégia. E você me aplaudindo, cheio de rancor com inveja. Você é quem? Batendo de frente na rima, você não é ninguém. Agora você tá pensando que você quer mais um usuário de crack. Hoje o doutor Spig vai apanhar pro Tupac. Fazendo curso, sabe por que a rima é profunda? Tu foi pra SP, pra filmar maconha e encontrar a puta.
Por isso vagabundo falar isso é ofensa. Sabe por que você não chega aos meus pés? Quando o time tá em crise, contrata o camisa 10. Outra parada que o Israel esqueceu. Você foi pra aldeia, mas o rocaque dessa aldeia que sou eu. Eu que sou o forte, vai te tomar no culo, me toque com o que tu acha. Aê, no Yu-Gi-Oh você é o carimbo. Você é o xamã, eu sou o rocaque da tribo. Você quer falar de quê? Aqui no sapatinho, eu sou o Kazekage, você não passa de um guerninho. Só que você é baixo, você não é cria. Hoje não é tribo, nunca foi da tribo da periferia. Só que agora eu faço para os cria. O seu hip hop é mais falso do que a melody do Hungria. Eu não sou tribo da periferia. O seu freestyle tem mais falsete ruim do que a Hungria. Bagulho é muito doido, cê tá atrás de tempo. Eu represento a Ceilândia, que é o real hip hop. E onde começou, termina no Fael, acabou, acabou. Rapaziada, agora é aquele bagulho, vocês decidem. Não tem mais round, não tem mais round. Sem desenrolado, tá ligado? Vou até subir, que eu acho que essa eu vou ter de contramão.